Ok, pera, pera, não vou tomar papi. Tito. Tito, um colo pop era de pôr na liga, você sabe. Tá tudo bem. Mais um biaço, ouvintes do Urbano Madlener, muito bom dia. E passa 33 minutos depois de 8 horas. Nós estamos já em condições de começar na habitual rubrica do consultor jurídico do programa matinal Loguiné. E um programa de caráter informativo e de sensibilização do nosso público, ouvintes. Programa de carisma meramente social, que também está sendo debate e assunto de interesse público, com o objetivo de despertar a atenção do povo, sobretudo aqueles que estão ouvindo, para refletir sobre a atuação de nossos agentes políticos face à vida do país. Um governo que tem a missão de criar condições para não trabalhar, para não poder viver direito na nossa terra e a nossa, enquanto cidadão, também que todos tentam como a nossa e filho de Guiné, não ter responsabilidade perante coisas que estão para a volta na vida de cada dia e rumo ao país nascido. No programa temos uma patrocinadora, empresa 360 Verões, uma empresa gráfica que está ficando na Avenida Pansão na Isna, ao lado da antiga fábrica de espuma, junto a Coqueiro. Projeto Fórum de Paz, um projeto que está trabalhando no domínio de promoção de paz na Guiné-Bissau. Está ficando na Bairro de Tchada, na Rua Caxéu, mas tem um grupo de compradores de paz na toda a região do país. Ser Trading, empresa que está comercializando arroz, que está ficando na estrada, que está ligada a Bissau-Safim. E Boutique Moda Fé, na Bairro de Interamento, que está localizado. Através de spot publicitário, eu vou poder seguir itinerários para ter acesso a esse centro, caô de vender e artigos de beleza. Nós estamos aqui, Dr. Augusto Nansambé, para mais uma edição do programa matinal Loguiné, sobretudo consultor jurídico. Para contar também como nós estamos em direto com a Rádio Bemba, na localidade de Malafu, uma iniciativa do Projeto Fórum de Paz para ajudar a desenvolver socialmente que comunidade que fica no norte de Guiné-Bissau. A OSC, Dr. Augusto Nansambé, não na papel de situação de suspensão de juízes conselheiros e juízes desembargadores. Que a OSCE decapita quase funcionamento de tribunais de no terra. Doutor Augusto Nazambé, muito bom dia. Nós temos que banhuja assim arranjos técnicos, ele que não faz com que não fala, chega até junto de vós. Doutor Augusto, não na pera boa disposição para nós ouvir. É tema tão importante que há alguns tempos para ler, ninguém cata falar de ele. Mas e fazer com que manga de coisas se torna está pendente sem solução ou sem ser resolução à vista. Muito bom dia, Diclo Gomes de Altarim, bom dia, Banho Yassi, bom dia, novo ouvintes, bom dia, diáspora, bom dia, prisioneiros que estão na prisão, que ficaram numa razão sem outra, bom dia, doentes que estão no hospital. É ter um rápido melhoria. Bom, antes ainda não vai para o tema, não mexe só, vai para algumas questões, se calhar uma questão prévia, ligado à questão de preço de arroz que é aumentado, e gasto se aumentado, não é orientado. Bom, arroz que, propriamente aqueles que hoje em dia está na governação, outra hora eu falei que arroz e arroz que acaba ali, arroz que faz o que é que sei de que ele é. Como é que não está falando? Ele é simples, não é? E hoje em dia eu subi para 17.500 que o governo, não engano, fala governo anterior, que é governo legítimo, governo que ganha eleições, e que trabalha e muito arduamente é fazer com que arroz está na comercializado para o consumidor final na 17.500 para a CPA. E que arroz, que não dá para falar aquilo, arroz supremo, que grosso, é trabalhar tanto que arroz ficava na 22.000 francos CPA. E a OSCE um dia dispara para 24.000. Tanto boia de como tem uma falta de seriedade para a gente, para ver de quê?
e aí alegar num despacho do Conselho de Ministro, não é? De como é cá por continuar, é cá tendo como para continuar e subvencionar aquele arroz. Eu vou ter um governo de pouco espaço de tempo, na pouco espaço de tempo, que cria tudo condições e para subvencionar o comerciante que comprava aquele arroz na preço mais fazido, para depois saber vender para o consumidor final. Mas eu tenho gente com pouca seriedade, que de cubamento e de passividade de dinheiro, é como a nossa amassada tem nesse ponto. Quer dizer, arroz aumenta, nem como é que está falando ele. E a cobeça tem a osso, não coube sempre pronunciamento, sempre pronunciar, quer dizer, é pronunciar, reage. Então, e basta bem ficar só na reação. E tem que ter uma posição e uma atitude muito musculada. Em relação à questão de subir estrondosa de esse produto que é de primeira necessidade, para via de quê? E não quer falar, não há condições, tem ou que tem? Condições tem. Porque o governo de Pai Terra Arranca, dirigido para General João Martins, se cá tem condições objetivas, se cá se como é que na base subvenciona a gente, então é que avança. O que é certo de Kumar, finanças públicas de Guiné-Bissau, e torna cofre de uma única pessoa. Cofre de uma única pessoa, no sentido de como é governantes, é liderança deste país atual, cada quem está me tomando lá na tirar dinheiro, como aqui misto. Quantidade que é na furta, que é na tirar para levar para baixo, a fazer problemas. Que na sobra e que na chega para tirar para subvencionar, inclusive para pagar salário. Tanto tem uma falta de serenidade que vem à luz do dia, não é jubil assim, não é jubil brincadeira. Um velho governo trabalha para diminuir mais que presa luz, até porque daqueles 22.017 milhões e quando eles ainda caro, depois vou apanhar coco de caju, vou pular um preço pequeno, não é? Que 300 francos. Um quilo de arroz está riba de coco de caju. Deu bem, um quilo de arroz está riba de coco de caju. Mas, no entanto, mesmo que sim, vou apanhar mais arroz, vou aumentar. De uma forma estrondosa. Como é que alguém. Que significa para mim é um saco de 50 quilos de arroz. E além. Aliás, é arroz supremo. Vou ter que tirar dois sacos de arroz. Ou se dá um saco e meio. Aliás, de coco de caju. Aquilo que eu tenho que vir estar na tira para poder achar um saco de arroz de 50 quilos. E povo, onde é que não leva eles? Afinal, não está na governar para quem? Não na governar para a cabeça ou não na governar para povo? Para governação é um ato de políticas públicas. E políticas públicas têm que revistir naquilo que tem interesse de toda a população em geral. A não que pode estar na governar. Não toma finanças, não faz, não cofre, dinheiro na tirado de um lado para o outro, títulos não emitidos, e aviões não pagados, canto mil. Gente falando ali com o ministro de finanças, Sulemane Seri, ministro Sulemane Seri, e paga a dívida. Que Guiné propriamente dívida? E dívida pagar sob condições de Guiné-Bissau, sob condições que pôde Guiné-Bissau, não é? Para poder vender a ação num determinado banco. Ministro de Finanças, como é que falaram, como é que paga dinheiro? Ainda bem que fica furta. Mas tem ninguém que furta na dinheiro, na aluga aviões exatos, privados. E tem até liderança, líder da terra que comprei assim, como? E comprei carro com que cresceram na corrente. Hã? E comprei carro, mas gente, isso é segredo de deuses. Ninguém cala para pensar. Nem que sei que dinheiro, quem é que manda cá lá antes de ser presidente da República? E na falar, já comentei carro com o Cristiano Ronaldo, que tem. Tene, aliás, não fica calado. Para mim, não mere para mim, não terá desgastado. Se é que factos, para que para mim, para não ter sido, para não discutir, para não jogar sem irmão, comprar, ganhar dinheiro, tudo bom, sem dinheiro, que é problema. Mas finança cada dia, senhor ministro de finanças, obra aqui na fazer, investimento aqui na fazer, e tem que contar alguma, porque não consigo ser salário. Ser salário, não consigo, enquanto ministro. Se esse salário, ele é pagado 500 anos. Investimento que ele fazer, e que pode ter. Que se ele não falar baixo, ainda na casa. Gosto. Não sei como uma vive, pelo menos, pode ter um 80 ou 90 anos, que pode viver de vida. Mas gosto. Não é que fazendo conta como ele dá o salário de 500 anos. E que não fazer investimento que ele fazer. Como não tem dinheiro para subvencionar a Rússia? Que tem que ser a prioridade de um governante?
prioridade de um governante para o povo. Bom, mais ou menos esses que não têm jeito de questões prévias. Bom. Muito bem. Ok, não vem para Juvi. Tema que não disse, suspensão de juízes e suma também vagas que tem na mesma instância. Bom, e Supremo, nós estamos a brincar com um caso sério. E um Estado, um de que justiça que tem, um Estado que desaparecia na face de terra. E não estou a falar que é que está a garantir a existência de um próprio Estado e própria justiça. Para na justiça, cada quem está responsabilizado. Na justiça, que cada quem tem que com se limite para acabar empregado para a lei. Para ver a justiça que está aplica a lei. E justiça é o que ser bom. Investidores se sentem encorajados para investir naquele país. Mas outro é um país onde que justiça que tem e que país está com risco de desaparecer no tempo. Para ver de quê? Para ver propriamente investidores está começando a afastar de que país. O povo está começando passar mal. E também não estou falando na estado da natureza, naquele que não está falando lei do mais forte. Não é? Não está entrando naquele lei do mais forte. O que é que está acontecendo no Supremo Tribunal e gravíssimo? Suspensões, trás de suspensões. Que ser impostor presidente de Supremo Tribunal, que é o momento na culpa aquele de uma forma ilegalmente, de uma forma que categoria existe na lei, que funções, que, e brinca com tudo, regras, até aquilo que base básico do direito, e brinca com ele. Nunca entendi, nunca está na falar e nunca consigo direito. Mas a minha parte, como está a fazer de uma forma propositariamente. Pabia, nas matérias de suspensão, lei é claro nas matérias. Como é que um juiz está suspendido, qualquer tramitação que está a curir, tem a ponto de suspender e tem a aplicar sanção disciplinar, tudo está na lei, no Estatuto de Conselho Superior de Magistratura Judicial, que é a partir da competência que a DC, ele pode lançar uma suspensão preventiva, depois ele pode apreciar no Conselho Superior de Magistratura se viável ou não. Mas o que é certo de como? Suspensões que o impostor presidente está na usa, ele próprio em si, e suspendido também de funções para o presidente legítimo que a mete a os encontra na falar e José Pedro Sambu e presidente de Yuri de Supremo de Tribunal de Justiça de Lei para via de quem? Para via ele factos que convoca, factos que disse nasce que ser o pretexto para pedir se demissão, que factos e factos público e visível e de conhecimento público de como estava na pedir se demissão de função para via de coação. Segurança. E sim, falta de segurança. E bloquear esse gabinete, não só bloquear esse gabinete, tinha mandado nesse cão. E esse que invoca. E eu invoco esse mesmo que deve apreciar, porque quem tem que ser essa demissão e propriamente o Conselho Superior de Magistratura que tem que aceitar a demissão de José Pedro Samba. Mas que cargo único é feito. Mas não falei que o Conselho Superior convocado para tal. Mas esse que acontece. E também, mesmo que o Buleba base José Pedro Sambu, Buleba, que factos que invoca para o Conselho, não tenho muita certeza se um Conselho sério, que facto para refutar. Para mim, mostra facto de como. E esse que. Para mim, é que, a partir do momento que autoridades passam a colocar segurança nesse cão de trabalho, nesse cão, e claro que barreira que impediu exercer função, ele rebaixou uma presidente do Supremo Tribunal. Logo, ali que é que não tem? Não tem um presidente ainda que de lei e presidente. E não tem um som que na autodenomina como ele presidente e que impostor mesmo na função. Que capo de banho em nenhum momento, e em nenhum momento a China na que função. Eu não falei um homem urbano nessa situação. E para ele suspende quase tudo. É um momento. E o Supremo Tribunal, e rigorosamente, se encastar na falha, se memória encastar na falha, mais ou menos é por estar com 5 juízes. Quando que a Câmara Supremo Tribunal dele está preenchido lá para 13 juízes, se calhar 13 e 14 juízes.
Bom, nunca precisa de número, mas e esse que número que tem que estar lá? E se botar no Supremo, que cá teria momento propriamente nessa Câmara, e nessa plenária, que cá teria quórum propriamente para reunir, Conselho Superior de Magistratura, que teria quórum para reunir. Como é que você acha que o povo tomar decisões validamente, que amanhã cá não vem ter um bom Estado, dia que não vem ministro ter uma boa justiça, dia que não vem bem julgar atos que praticaram anteriormente em relação a determinada situação que decide vida de gente? Que é a tua série válida. Por exemplo, é suspensão. Não tenho muita certeza. Dia que eu tenho autoridade sério, vou ter um parlamento restabelecido e funcionando nessa plenitude. Vou ter um presidente que me vai trabalhar para restabelecer justiça nessa ordem constitucional. Vou ter um governo que na pauta para estabelecer um Estado de Direito. Vou ter um Supremo bem constituído. Tudo ato que praticar dele, quem que praticar sua pena será incriminado para abuso. Não tem abuso, que usurpação de funções, de competência e tudo mais. Conjunto de crime como a prevaricação, que por bem prensa contra esse dono, para bem Estado, no caso não tem documento que diga assim. Suspensão de alguns juízes que nunca por. Bom, no caso avança nome em concreto, e chocante. A mim, não é isso, suspensão de propriamente Presidente Supremo, a postura do Presidente Supremo Tribunal, e muito legal, porque quem que suspendeu propriamente o Presidente titular de aquele cargo? Mas ele entra a suspensão que não aparece nada, porque lei é clara nas matérias, como é que está possível para suspender um alguém nessa função, consequentemente, demissão de que juiz e juiz nas suas funções. Mas esse que foi o caminho, quer um, quer outro, e que ainda de acordo com o estatuto de conselho, estatuto disciplinar de Conselho Supremo de Estatuto da Justiça. Esse que foi o caso. E cuide andar esse caminho de uma forma que não está falando, não tem de começar apenas na serviço de um alguém que a nós tudo não sabe quem que ele na serviço, não conhece quem que se patrão ou quem que se treinador, que na sinal tudo como é que tem que entrar. Mas o que é certo é de como não tem problema. Por que eu falo não tem problema? Não tem problema porque vou ter eleições presidenciais à vista e ir a lançar gosto, um monte de campanha e contra certas candidaturas que entenderam como é por ser o adversário de um ou outro alguém. Ir a lançar campanha para impedir algum candidato com um pretexto falso que um tribunal que está ilegal, ilegalmente lá. Aliás, juízes, alguns juízes lá de uma forma, aliás, principalmente, e se quem que denominou como ele presidente nesse momento, está lá de uma forma ilegal. E bonamente, né, candidaturas, não é como se que entra. Calque legitimidade de quem que não vai aparecer que candidatura. Vai falar como, a boca está legal, a boca está legal para o concurso. Bruno, condições ou não. Para não aparecer a legalidade de um determinado candidato. E a boca própria que tem que aparecer que candidatura, tem que estar investido também de uma forma legal. Ou por pressa que candidatura. Que negro não bem fica nela. E esse que é o problema. Bom, em jeito, e não olha como mais tarde, não é bem disposto a ter uma crise que não cumpre o Supremo Tribunal de uma forma judicial, politicamente, por bem crescer e por bem ter um pior cenário que nenhum só de nós não está na pera. Mais ou menos, me pensei, e que a abordagem que tem em relação é a situação de suspensão. E botando também, CNE, que Castana funciona de uma forma legal. Porque CNE, mandato, acaba de dina. Antes não vai para a eleição, CNE, que não é mandato. E que não é presidente. Não tem a mesma história que aconteceu na Supremo e que aconteceu na CNE. De que secretário executivo saiu e falei ele presidente em exercício. Então, que vai organizar a eleição? Não tenho muita certeza de como que gente essa catena na margem de manobra, senão ainda leva para o resultado, invocando ilegalidade de próprio presidente de CNE. Mas são eles que defendem unha e dentes. É defendem tudo de maneira, toca que ela continua lá. Amanhã, é que é por dentro, vai me falar como que é por unha e vem falar gente como não, a não vai concorrer com o resultado, porque o presidente próprio estava legalmente na função. Uhum. E é que mais ou menos não podia olhar nesse filme que não rola mais na Supremo Tribunal. E é que filme que não rola. Muito bem. Doutor Augusto Nansambe, perante a situação do Supremo Tribunal de Justiça e não tem nem a porta, caminho, não tem nem a porta eleições presidenciais que devem fazer, ou qualquer que pode ser a eleição que não fazer, havia não está já na contramão de regras. Qual que pode ser o caminho para corrigir-se? Não, o caminho para corrigir-se
E a minha é como a situação do Supremo Tribunal, enquanto um órgão de soberania, e cabe ele para ir resolver esse problema lá. A não ser que tenha uma vontade política, quer de políticos, nesse caso, e a Assembleia Nacional Popular, que bloquear de uma forma ilegal, que dar golpe, não é? Que dar golpe constitucional no momento que não funciona. E por vai ser muito. Porque até propriamente. Ele é a Assembleia e está tendo assento no Conselho Superior de Magistratura Judicial, mas também que suspendido, não é? E suspendido na elementos da Assembleia Nacional Popular e suspendido no Conselho Superior de Magistratura. E a Presidência da República tem assento no Conselho Superior de Magistratura, mas me parece, pelo visto, e fica aí um momento com alguém, mas ele vai ter duas. Que botando quase Conselho Superior de Magistratura que diz que casta não funciona nessa plenitude. Que situação do Supremo Tribunal, me supondo que saíra momento, Supremo Tribunal e papadiga não. E papadiga, vou lançar um novo concurso para recrutar juízes para a Constituição. Porque não chega a um ponto, e casa tem forma, casa se vou compor, e tem forma que tem deteriora. Tempo bem reparar, melhor solução, botar bater lá, vou começar de novo. De E raiz. de raiz. Vai ficar melhor. Porque tem deterioração que casa, está deteriorando o capuri, tornar. É momento que é que não tem que fazer. Supremo. Mas que é que a gente que está no piano? Por que é que tem essa realidade? Se Supremo está assim, e por que eles capulham está assim? Supremo, por continuar, até diz na de eleições do conselheiro, o presidente José Pedro Sambu, que tem que, de junta não, não chamava atenção, ele, José Pedro Sambu, como é que baila? E também tá acaba de pensa editar todo mundo no conselho. Fico com ele na sala de baixo da corrupção. Subiu para vai baixo. Subiu para vai baixo também, alguém lembra na batalha na boca. É ditado no conselho, no estudo. Não chamava muita atenção nessa, olha, o conselheiro José Pedro Sambu, não fazia uma luta titânica para o presidente supremo. E acaba de sair, pensa que na série trauma que não acompanhava até essa morte, como é que vem acaba de sair lá, que nunca sai não funciona de uma forma tão humilhante, tão deselegante, que pensa até a morte. Em cada um olha a função que na Ele é marcado. marcada de como que sei lá. Tanto, e esse que tu não acabou de olhar que presta. O mesmo um líder político papial, e se calhar, um líder político papial, não é? Que fala, ainda chama atenção a Lima André, para tomar muito cuidado, de ser por mim ser pior do que de José Pedro Sambu. Ok, não acha que Lima tem que tomar atenção. Agora, saída é momento para o Supremo Tribunal, não quero olhar saída. Quem que manter, quem que fazer? E tem que ter uma posição consertada, não é? Para o Supremo Tribunal e lançar um novo concurso. Todo juiz fala, tá bom, boba assinta. Lê, boba assinta. E lançar um novo concurso. E quem que está tendo condições de ir para ir? Vai concorrer, mano. Quem que novo que podia entrar para baixo, para baixo? Mas, e essa é a única maneira que eu terei. Para diga no Supremo Tribunal. Se não é eleição presidencial, presidente que não é bem. Para restabelecer parlamento com o governo, para ter arrancar, que tem esse mandato, primeiro prioridade pede o Supremo. Se eu me estendo amanhã para 15 bem investir, para cá manter esse sistema lá. Que o presidente da República, que o governo, de para ter arrancar, que o parlamento, para pôr na uníssono. É desenhar um novo, é prova uma nova norma, pede uma estrutura Supremo Tribunal e do Ministério Público. Todo mundo vai à casa. E pode fazer, por que não? Até se for possível, até na administração pública própria. Essa é uma fase de renta nuvens de que Não, é possível. acontece com o Não, fundo. se tem seriedade, se tem seriedade para gente que mexe com computera, e tem seriedade por fazer. Computera, vamos falar lá e com a igreja. Piedade que tem quando trabalha com o país. Na flana, minha irmã. Minha irmã lá na casa, senão não controla a mama. Mas quando trabalha cristão de Estado, irmão da que tem lá. Lá a competência que tem lá. Mostra como é esse que tem que fazer. Para aquilo. Governo, se bem restabelecer o governo, porque não tem muita certeza como. Vou pôr urna, não tem um novo presidente. Não tem um novo presidente. Não tem muita certeza para que não olha na cara do povo. Não sabe saber. Não sabe saber, sabe Fome saber também. tem. Sabe saber, fome tem. Fome tem gente. A mim, nunca contou para a gente como. Antes da eleição legislativa, nunca contou para a gente como é que ela dança assim. Ela vai pirri, não, só na mesma só. É capirri. Então, acha que a dança que eles não fazem para buscar poder, para buscar outro Guzalena ou Tchan? Simpatia. É difícil. A não ser que o Bintene disse que não bem rouba na eleição, eu falo, bom, não tomar a força, não dá fulano. Aquilo é que não bem pera para Jubi. Para ver aquilo é que o costume, aquilo é que não costumantado.
E mesmo com o caganha na urna, está falando bom assim. Bom, Não, não, não é assim. nessa situação, nesse clima sombrio à volta de legalidade, como é que dinâmica poderia imprimir para poder fazer novo recrutamento, nova seleção de juízes para poder preencher vagas que tem nesse preciso momento? Bom, como é que pode fazer neste preciso momento cá por aqui o Como, por governo? exemplo, para ter a Assembleia, que tem Sim. algo para falar Na sobre. Assembleia até tem. A Assembleia é legal. A Assembleia tem. Não, Mas mas que está em em caso em funcionamento. função, via bloqueia. Ok? E nesse, na condição que nós está, ninguém cá na baila, para nesse contexto de poder absoluto. Botei na Assembleia, botei na Presidência da República, botei também governo que tem algo para falar Obviamente, de sobre. uma forma legal, Mas, perante é de contexto, uma não. forma E no caso de legal, vir a legalidade, não, porque não seja na só se não vai aqui. contramão. Se de uma forma legal, acabou de se chamar os tribunais um órgão de soberania. Um órgão de soberania. Ele que está cabe, de acordo com a política, e mostrar ao governo de como orçamento livre tem PS. E lança-se concurso internamente através do Conselho Superior de Magistratura e recrutar seis juízes. Bom, sério, ninguém cá por impulso que lá. Mas, se não não vai, não fala, não deixa âmbito legal. Esse tem que chegar a um consenso nacional. Bom, vai caça, que cada ser fácil eles aceitar. Porque quem diz que está lá na fazenda, eles sabem propriamente como é que está bem colocado. Eles, a partir da fazenda, eu oposição para negar. Mas como é que eu pude fazer? Nesse momento, cá por. E eu tenho um presidente que pauta para a justiça e pauta para um Estado de Direito democrático mesmo, para um poder judicial forte. Eu tenho um governo que tem a mesma visão com aquele presidente. E eu tenho um parlamento que tem o mesmo entendimento. Como é que eu posso fazer? Vou provar uma norma, uma lei. Quem que dá prova lei para o funcionamento dos tribunais? E cá parlamento. Parlamento político é um consenso, falando, não queria norma, não define perfil dos novos juízes. Para não poder, também propriamente, e texto constitucional que não prepararam, me parece que também tem isso de tribunal constitucional e tribunal administrativo, que fica na papel. Que sem tribunal administrativo fica na papel. Nunca é que chega de existir. Não aproveita que brecha, não estatui tudo tribunais que tem necessidade de funcionar, que é para não tirar de tribunal, Supremo Tribunal. Não terá problema no Supremo Tribunal, para tribunal com aquilo que seja. Supremo Tribunal é um momento e terá problema aqui. Então funciona só um tribunal constitucional. Se você nota hoje um dia, Supremo Tribunal está sendo alvo de políticos, e para ver de quê? Para ver de apreciação de candidaturas de certas formações políticas. Mas se você tem um Tornar tribunal funcionar. constitucional independente, que se juiz escolher entre eles lá, de forma que aliás, o texto Forma que está constitucional que está colhido. preparado, está trabalhado. Vou ter um Supremo Tribunal, um Tribunal Funcionar. Constitucional inatingível. Nunca falo o campo de atingir, mas isso é difícil. Mas se o ministro atingir, vou ter esse Supremo Tribunal, que seja o Tribunal de Recurso. Recurso. Nesse caso, vou poder recorrer também de decisões Conselho Constitucional. da Tribunal Tornar Constitucional Funcionar. para o Supremo Tribunal. E para aqueles países que têm caso típico de Portugal. Mas se o tem mesmo o Supremo Tribunal, ele não funciona só uma tribunal e tem a Câmara Administrativa, Câmara Administrativa, uma coisa social, não é? E tem o. Ele decide na véspera do Tribunal Constitucional e conjunto de outros problemas do pool, ele próprio em si, e congestionar. E congestionar que é o pool tudo e cada Câmara pode resolver nada Na hora na própria. hora. Para ver de celeridade e justiça. Nossa, um dia. E problema, cada quem está com o problema comum. Se acha que não acontece Na Jal. na Jal, se o estranho de como é que o processo está na tribunal de 2012. Que o processo, que problema de Jal está na tribunal de 2012. Hoje está na Câmara. Significa que não trata de 12 anos. Sabe, para aqueles que é matemático. Botando 12 anos que o processo está com nenhuma decisão. Como é que alguém encarna fazer justiça com esse irmão? Quer dizer, acelerar a justiça propriamente te ajuda. Ou que justiça que acelera e não já é que a justiça. Da justiça. Tanto, e se eu fizesse, vou desistir do tribunal, vou pagar aqui de estudos, fazer purga. Uma purga completa. Eu falo, bom juízes, está bom. A voz que trabalha dele, aqueles que não vai reforma para bem. Aqueles que trabalham dele, que têm ainda idade de continuar trabalhando, está bom, vai preparar dossiê. Vou fixar um critério rigoroso.
E lembrei um dia a professora deu uma anedota. Bom, e falava um alguém que estava doente. Estava doente e fala depois que chega ao hospital e para receber transfusão do coração, aliás, de sangue, uma coisa dessa, não esqueci que é anedota. Olha, aqui na punta, tem sido um som de 80, um som de 60, 70 anos, tem sido um som de 14, como 20 e tal anos, 20, 27 anos. E olha, ele pega a punta, bom, fulano, calga se vira. Eu falei, é outro palo, e juiz, e fala, não, se, que de 80, que de 70 tal anos, que juiz. Que é que mexe esse órgão? É outro pali, um cara mexe para ver de quê? Para ver jovem que leva-se tudo e vira, que seja juiz, e aí que ser algo muito reservado nesse ambiente, nessa vida, nessa atuação. E alguém que está entrando em nenhum colar tipo de vida de vício. E alguém que está pensando propriamente na bairro, na queria aquilo que usava. E está vivendo uma vida, como eu falo, conservada para poder fazer julgar a sociedade propriamente aqui também. Mas a bomba tem um tribunal. Que propriamente nunca falou que queria condições, mas que gentes é cunha que ele assuma ser profissão. Se tem gentes que mata ganha bem, e juízes. E juízes. É se budi o salário de administração pública, budi o salário de juízes, botou já como juiz mata ganha bem. Budi o salário de militares, não é? Militares. Nunca falou que soldado está ganha mal. Soldado está ganha mal. Na salário de administração pública. Só o salário militar a partir oficial também. Naquilo que não. Um cara falei em comparação com outros países. Mas aquele que está a praticar a nível da administração pública, que salário outro gente, esse militar está a ganhar bem. Cara, que razão. Mas quem disse que está a ganhar bem? Eles que mais seriam problema para a terra. Para ver que é porque está a ganhar bem. Professor está a ganhar mal, mas nunca seria problema para a terra. Enfermeiro está a ganhar mal, nunca seria problema para a terra. Mas disse que está a ganhar bem. Juízes, não é? Juízes, olha quando eu falei juiz, um colo mestrado do Ministério Público, está a ganhar bem. Está ganhando muito bem. E está a mofter dinheiro. Propriamente militares está a mofter dinheiro. E A eles que partir, problema. não falar a partir major, papai, está a ganhar um bom dinheiro. Mas que gentes, não é? Que é o problema de país. Bucanota. Agora, eu como tenho um governante que me subcompetera, não faço uma que dinheiro libere a fazer após e tomar por ela. Manda tudo vai embora. Manda tudo vai embora. Eu acabo de como na seleção de gente para pôr na administração pública. Ou põe na função que não põe. O dia você vai na compra, país, onde é que país difícil compra? Põe os juízes tudo. E mestrado, Ministério Público, vai à caça. Que é uma norma exclusivamente para aquilo lá. Faz um dia e que falta juristas. E que falta? O definir critérios, termo de referência, que se dão idoneidade que tem. Se for possível, se vida olhar na juventude, estou aqui chegando Aquilo de curso. tudo está Tudo tem rabiscado. que rabiscado. Aquela, não é jovem, lê para outro ano, lê para dois, três anos, o cara tem um tribunal, depois o que queria que? Se for um órgão de inspeção externa, quando eu estou falando, não por criar um órgão de inspeção, eu quero ler. Eu tenho uma inspeção externa de juízes, periodicamente para inspecionar essas sentenças, através de. Prestação de Exato! juiz. Fixa quê? Fixa o resultado. Tem que trabalhar. Sentenças que vou produzir que nasceram por condições de vou promovido. De promoção. E condições que eu terei, não outra 20 sentenças, não importa. Vou ter 20 sentenças baseado na norma, na Gerais. decisão de direito. E acaba, condições de vou promovido. Mas por ano tem que ter uma determinada sentença. Eu tenho que tirar. 20 vou ter que tirar. Vou fixar, mano. Onde eu sou juiz que a justiça agora será célere. Mas vou ter juiz, vou ter fazer um ano e começa um processo. 6 meses e começa um processo. Vou achar que mandei cura bem. O dono do juiz está tendo. Mas também tem que a culpa porque. Não, trabalhar que está. Não é facto como. E tem alguns que Não, estão na esse vida. reconhecido. Alguns estão Ninguém na eles vida. rompem, exato. Independentemente de como é tio ou é cachorro. É alguns estão na vida. Mas tem aqueles que não entram nessa Nada, caminhada que estão a fazer nada. praticamente catorze. Não semana, 2 semanas, ou mês, que de um processo. Mas dia que eu vou pôr como condição de vou promovido. E na base na quantidade de sentença que eu vou produzir, que direito que eu vou aplicar naquela sentença. Eu queria uma inspeção externa. Por ser externa lá, nunca apresentei até na expressão interna ali. Se não, uma expressão externa lá, o nível não cuja um país lá, o nível CPLP, criaram o nível não cuja, nível não país de Palobre ou CPLP, aqueles que não entendem, Portugal, não é? Aqueles que não entendem mais no direito, e chega o momento que é bem a É expressão da quando a sentença de instituição cada juiz. naturalmente. É E quase o se produzir dá. a base, assim, de unidade, sem funcionamento. Muito juiz, ele sabe que não chora mais justiça. O juiz, se Nicolau precisa mais, vai para Loba. Não, vai para Loba mais.
Patirana valoba e cabo da senhora. Ok, entretanto, o doutor Augusto Lansambe, li, para tudo, o busco da nação está na mostra como a solução legal para restituir tudo um conjunto desse e na ser um bocadinho difícil, para ver também de eventual manutenção de agentes na defesa de interesse. É claro. É claro. Como é que não pode papel de eleições? Eleição? De qualquer forma, eu penso que é comandador não desestrutura o tribunal. E para ver, não comiste a eleição? Para ver a eleição. Para ver o quê? Para não poder chegar nem impasse, para não chegar nem ping-pong, para não chegar nem que sair da catem. E gente trabalha para esse tio. Gente investe, não. Investe ser tempo, investe dinheiro, investe ser sono para desenhar clima. E como sabe, já na. Como sabe, na Supremo, gente que está lá na América, canto dia. Mas um dia não vim ter alguns. Acusa próprio na forja entrada de Zé Pedro Sambu. Zé Pedro Sambu. E aí começa na forja entrada de Zé Pedro Sambu. E entra para o bom objetivo ou intenção, não recebi. Mas o que é certo. Ele vem a dar esse caminho. Ele vem com esse caminho. Ele vem com esse caminho. Ele vai entrar, mas ele vai entrar. Mas ele vem com esse caminho. Na clima, cada. Ele na contra. Ele vem chegar no momento de bloquear Supremo. É pintar só para a janela. Exato, é pintar para a janela. E entra. Bom, caso assim, entrava para a janela e sai para a janela. E entrava para a janela e sai para a janela. É que vai acreditar. Caminho com o Cui. Ele entra para a janela. Tanto isso é também para a janela. Bom. E acontece que de, como bloquear o Supremo Tribunal, depois militares lá, não é? Militares que nunca se medical até a os. Bom, não, tem gente vindo da conferência da imprensa para vir comunicar de um partido político. De uma vergonha até no país. Alguns oficiais vindo a comunicar para vir de um país. Mas Supremo Tribunal está caro. Com um órgão que está tendo ainda nem poder de militar, de ação, não é? E está caro, a gente se entera de ouvir. Lá que esse clima começa a desenhar. E por aqui, quem me chama hoje fica lá, Lima André, quem sabe como ele é bem decepcionado. Ele é decepcionado. Mas ele não consegue, ele entende como ele consegue. Ele não consegue. E agora não tem informação. E tem uma instância judicial. Que aqueles que entendem como ele apoia alguém, que alguém falece como, não tem condições de resolver a situação. Hoje em dia é capaz. Se não, o próprio Estado tem a pressão. Mas quem que pula? Essa papia, que é que algum dia dizesse, que é que não é papia dela? Uma instância judicial, e alguém cumprindo assim, mas ela não faz. E a gente investe pula, gospel resolve a situação. Olha para agora, se esse telefone te aumenta a pantalla, não sei. Papia de quê? Permite que é que eu pude fazer? Que lei permitiu o povo fazer? Que é que eu pude fazer? Que lei permitiu o povo fazer? E nunca que eu permito, que é que eu pude fazer? Que lei que eu permitiu o povo fazer? Então, não é uma mentira na sem saída. Amanhã eu não me estou boa. Eu não falo, não, gente, esse cara. E isso que acontece. Mas o Supremo Tribunal bloqueou bom para o tempo. Quase uma semana. E ninguém trabalha. E bem, parlamento. Você acha como é clima? Não quer desenhar. Não desenhar. O único saída para você não é clima. Que não, e a saída mais fácil para você não é clima. A mim fala, povo tem que andar. Revolução. Revolução. Não importa. Mas o único saída que o povo tem que andar. Não quer misturar. Injusta. Yes. Mas o povo não sinta boa arroz na semana cada dia. Não sinta o calabouco na jubi. Papi, a grita, a gente agora deu. E portanto, mas, se você contrair a situação, mesmo que a eleição que nós bem tenha, que presidencial, dentro de quanto mês mais ou menos, entre outubro, 5 de outubro a 23 de novembro, livre tem presidencial, papi, não é repetir se calhar ou não acabar para aquele que não me sei, não que estão a construir logo. Eleição. Para a gente marcar eleição para esse ano. Ser presidencial, porque se eleição que é marcado presidencial amanhã, legitimidade busca na função que tem. E se tem forças armadas leal à sua constituição, quem lhe é que não declara como a partir da nossa boca não é comandante em chefe? Não é que na África, sabe o que aconteceu com o Trump fala depois de 20 de janeiro que nasceu na Casa Branca, suma na Senegal, Senegal mesmo também, Senegal, yeah. Senegal. É de ouvir para leis, é de ouvir para interesse do país. Para três países. Forças Armadas posicionam. Então, o Pentágono falar depois do dia 20. A nós que presidente, falaram que não segura. Ah, bom, e aí que não é o comandante em chefe. E aí sai. Mas, e é comandante, seguinte, a nossa união é turmenta, responde como é. É que está muito boca na política.
que alguns gentes, para preparar para mim falar com a barra, não boca caça na política, mas não defendi aquele Estado, ou não caça na defender fulano tal, ou jucunga, ou que bem. Para ver se passa, temem que não lei prevê, nem lei propriamente norma, que seja, não co obrigado, ninguém co obrigado, reconhecer que alguém suma presidente. Para cá amanhã não vem falar com a não, está a dar o golpe. Lá vem o cara, vem para ver o golpe. Lá não está a tirar alguém que está de uma forma ilegal na função. Mas uma leitura está falando, não faz isso. Tanto, e não opera como a, na mês de maio, obviamente, de acordo com o nome, 6 meses antes, não opera na mês de maio, fim de maio, para junho, e não consigo data de eleição presidencial. Não consigo data de eleição presidencial, porque a ideia é como a. E tem alguns têm formações políticas que entendem como medida de ser eleição geral. Mas a minha fala assim, como ela cansa para candidatar para a eleição geral. Para pensar como não vai legislativa. Nada um coisa ali que muito provável ainda é por vir acontecer. Se eu marco a eleição geral, não tem muita certeza. Candidato que bem ganha, que está concorrendo a dissolução do parlamento, e que ainda conta que é legislativa. Não tem ninguém que me se fala. Repetir. Me fala. Se eu marcar a eleição geral, eu vou fazer busca do outro lado. Se eu marcar a eleição geral, se eu marcar a eleição geral, candidato que bem ganha, que concorda que queda da Assembleia, como é que cai? E por isso reconhece. E cara reconhece. Eleição legislativa. E na contra que parlamento. Vale. Não tem ninguém que me se fala. Okay. Não é bem chegar a desenho. Porque diz que a nota como. Por exemplo, se a meia hora sem sair de um candidato. Povo sofrerá em ganhar a eleição. Não conta mais que o parlamento controla. Mas a voz para a voz é uma eleição ilegal. Legislativa. A voz que não vai, a voz partidos políticos que não concorrem. Você vai propriamente com uma eleição que não vai e eleição ilegal. E eleição que a chega de existir. Será que a minha não admite que lá? Não admite. É que a gente, os partidos políticos têm que ajudar e está concorrendo para fortificar a democracia. Se esse cara trabalha para aquela, não tem muita certeza na urna. Se aquele candidato que ganha cá e cá fazer, e não nega o resultado de que eleição. A não ser que vem tomar na máscara sem, ali, a partir de que ele miste, que ele entendeu como ainda fazer. Porque ele não desenha ciclo de crise. Por exemplo, suponha como a pai terra arranca, não é nada o exemplo, suponha como a pai terra arranca e tem assim 54 mandatos. E vai eleição, depois eleição geral, de uma outra razão, e bate na 49. Se candidato que apoia e ganha eleição, você acha que candidato não reconhece a eleição? Não tem muita certeza. Mesmo que ele não reconheça, mas ele condiciona o sistema de governação a favor desse partido. Mas ele é presidente. Logo, não continua tendo problema. Um outro aspecto, a não ser que ele vá ganhar mais lá, mais de 54 mandatos, ou ganhar com 60, 70, ele fala, bom, agora vou repetir, gosto de ganhar. Porque ele é bem jogo de quê? Jogo de quem? Quem é que não favorece? Bom, mais ou menos, e acho que não tem que começar a pensar, né? Por isso, para a gente marcar a eleição, não vai poder, sabe? Os comandos, quando a menina sente, chama homem lá, a voz mesmo região lá, bem chora. E porque entra e abre a porta, só entra a presidência e começa a guerra. E né, buscar segundo mandato, porque a presidência faz guerrinhas. Suma no nosso sistema, muito sabe. Juda só o governo para trabalhar direito. Ubi-se essa corrupção. Ubi-se esse sistema. Amanhã tudo mais atos que o governo não faz. E tá fazendo a boa. E tá repercutindo a boa como presidente que não trabalha. Yeah. Mas se você luta com guerra, porque se não luta com a entração, tá, André Sinta ainda busca o segundo mandato. Segundo mandato está buscado na propriamente segundo mandato está buscado no fim de mandato. No fim de mandato, vamos buscar segundo mandato. E que no início de entrada do mandato. Lico também reparou, tem guerra até dia que vim na panta, eu estou já no cabanhana. Não me segura para trabalhar para segundo mandato. É que mandou outro também trabalhar, tem de buscar terceiro, quarto mandato. Como é que me sei fazer? Quanto ano que estava na poder? 12. 12 anos, 7 mais 5. Tudo que eu lembro como ele me fazia. Igual se me mesmo que dá mais outro mandato. E nem cheguei a missão mental, mas. Por como para a natureza, Mr. Puder. Ok, muito obrigado, Dr. Augusto Nansambé, para a boa intervenção a nós nesse espaço matinal logo, né? No chega fim de nova edição. Banjo já assista na arranjos técnicos. É o que não faz com que não fala, chega até junto de vós. Essa edição do programa matinal Logine e um programa de caráter informativo e de sensibilização do nosso público ouvinte. A medicaria meramente social, que também está sendo debate e assuntos de interesse público, com o objetivo de despertar a atenção do povo.
Sobretudo aqueles que estão vindo para refletir sobre a atuação de nós dirigentes políticos face à vida do país. Um governo que tem a missão de criar condições para não trabalhar, para não poder viver direito na nossa terra. E a nós, enquanto cidadão que está ostentando o estatuto de ser o filho de Guiné, não tem responsabilidade perante as coisas que estão para ir à volta de nossa vida de cada dia e rumo ao país na seguir. No programa está patrocinado para a empresa 360 Euros, uma empresa gráfica que está ficando na Avenida Pansão, na Isna, ao lado da antiga fábrica de espuma, junto ao Coqueiro. O projeto Fórum de Paz, um projeto que está trabalhando no domínio de promoção de paz na Guiné-Bissau, está ficando na bairro de Tchada, na rua Cacheu, mas tem um grupo de cumpridores de paz na todas as regiões do país. Acabou de esquecer, nós estamos em direto com a Rádio Bemba, na localidade de Malafu, na setor Mansoa, norte de Guiné-Bissau. Não nos despedimos de vós, até outra ocasião. Alô, Guiné-Bissau!